Fala pessoal, espero que esteja tudo bem com vocês E nesse vídeo estarei mostrando como você modificar lá dentro das suas configurações de rede Wi-Fi A questão das preferências de redes ou então do tipo de rede que você utiliza Se é 4G, 3G ou 2G Então se liga no vídeo até o final Mas antes se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação E deixa aquele seu like para estar contribuindo com a família Jota Bom, vou estar vendo as configurações do meu dispositivo E logo em seguida apertando em rede internet E aqui dentro vou vir até em rede móvel Aonde vai aparecer várias opções para você estar fazendo configurações Mas a principal que você vai estar procurando vai ser tipo de rede de preferência Já encontrei, aperto aqui em cima e vai ter quatro opções E vai ser... 4G, 3G e 2G. Às vezes pode acontecer de você estar em algum lugar e lá não pegar 4G. Então você pode estar ativando os 3G. Nesse momento você já vai ter conseguido acessar a sua rede móvel do seu dispositivo. É uma configuração muito simples de estar fazendo, sem dificuldade alguma. E no mais, eu espero ter contribuído com mais essa dica aqui no canal. E até a próxima família JTECFONE.